amiguinhos do YouTube, eu sou o Steve do Minecraft. E olha o Steve, gente. E aí, papai RG, tudo bem? Tudo bem, Steve? Como é que você tá? Tudo bem, papai RG, estou indo lá para minha mina cavar, procurar diamante, rexstone e fazer muitas vilas. Ah, eu vou para a minha vila. Que legal, olha. E o Chewbacca. E o Yoda. Oi, amigo Yoda. Tudo bem? Tudo bem, Steve? Eu jogo Minecraft. Ah, que legal. Olha o Han Solo. Olha o Jedi. E aí, a galerinha? Galerinha do Star Wars. Tchau, amiguinhos. Tchau, tchau. Deixa eu ir, galerinha. Deixa eu ir, galerinha, que eu vou lá para minha mina. O quê? O Steve do Minecraft? Eu tenho que pegá-lo? Amigo zumbi, fale, fale, Coringa. Temos que deter o Steve. Perfeito, perfeito, Coringa. Vamos, vamos. Cadê, cadê o Steve? Cadê o Steve? Ele está vindo lá, ele está vindo lá. Lá vou eu, galerinha. Lá vou eu, lá vou eu, lá vou eu. Ai, ai, tudo tranquilo. Estava tudo tranquilo, Steve. Eu sou o Coringa, Steve. Estava tudo tranquilo. Ah, não, o Coringa. Ah, não, o zumbi também. Ah, o que fazer? Não poderá fazer nada. Ah, ele me pegou. Vem, zumbi. Pegamos, pegamos, ele pegou. Prenda, prenda o Steve, prenda o Steve. Ah, pode deixar, Coringão. Ah, agora o Steve está preso. É isso aí, Coringa, Coringão. Eu prendi o Steve. Ai, socorro, amiguinho. Ele ficará preso aqui. Ai, socorro, socorro. É isso aí, agora nós pediremos um resgate. Bang, bang. Eu sou o Coringa da Lego. Vamos aguardar aqui que eu acionarei os meus capangas. Socorro, socorro, socorro. Opa. O que será isso? Nossa, galerinha, olha o homem elástico. O homem elástico da Lego é muito legal. Aí, papai RG, saudade do homem elástico. Olha o homem elástico, gente. Há quanto tempo que eu não vejo homem elástico. O que está acontecendo, papai RG? Homem elástico. O Coringa e o zumbi pegaram o Steve do Minecraft. O quê? Do Minecraft? Eu adoro Minecraft. Eu irei lá. Coringa, renda-se, eu nunca me renderei, eu quero homem elástico. E agora, Coringa, ele pode se esticar, eu vou deter você. Você nunca deterá o Coringa, o rei do crime. Ai, ai, eu tô com medo, Coringa. Ai, esse zumbi é um medroso. Coragem, zumbi, eu tô tentando. Renda-se mais uma vez. Pronto, agora eu detonei esses caras. O que é o melasco? Você ainda não me deteve, eu estou com minha arma. Bang, bang, bang. Atacar o melasco. Ai, eu caí, papai RG. Levante seu melasco, levantei. Pronto, agora eu darei meu golpe novo no Coringa. Ai, mamãe, o melasco me bateu. É isso aí, quem mandou ser um cara mal? O zumbi, aprenda. O que, Coringa Grande? Deixa eu me esticar. Derrubei ele. O que? Duende Verde também. Agora eu, o Homem Elástico da Lego. Vou salvar o Homem Steve. Levante, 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 amigo. Levante, amigo Steve. Você é um herói para muitos amiguinhos do Minecraft. Pronto, pronto. Agora estou em pé. Muito obrigado, Homem Elástico. Não precisa agradecer. Eu sou um herói. O herói é para isso. Ajudar as pessoas. Obrigado, obrigado, Homem Elástico. É isso aí, amiguinhos. Homem Elástico, Steve. Ai, ai, ai. Eu apanhei. Vou ser preso. Vai ser preso mesmo. Cadeia. Amiguinho, seja do bem. Para ser um grande herói, não precisa de superpoderes. Apenas de um bom coração. Eu sou o Homem Elástico. E eu sou o Steve no Minecraft. Tchau, amiguinhos. Tchau, Steve. Tchau para todo mundo. Esqueci. Amiguinho, se gostou do vídeo, clica no gostei e compartilhe. Tchau, Steve, novamente. Tchau, Homem Elástico.